Oi gente, eu sou o Joaquim, sejam bem-vindos ao vídeo mais incrível que vai acontecer que vocês vão ver no meu canal hoje. Sim, assiste esse vídeo até o final que eu descobri um novo bug para você comprar diamantes no iPhone e não pagar nada. Sim, então assiste esse vídeo até o final, mas antes de tudo, eu desafio você deixar o like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho em 15 segundos. Se você conseguir, eu vou te mandar 200 diamantes. Então bora lá, 15, 14... 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Comenta o seu link aqui embaixo se você conseguiu. E agora, se você quer ganhar gift card, quer ganhar presença no Free Fire, quer ganhar diamantes, mano, me segue no Instagram e curte essa foto aí, beleza? Que eu vou estar mandando pra você. Então vai geral me seguir lá. Bom, pessoal, o que é que tá acontecendo aqui, Jotinha? Mano, assiste esse vídeo até o final pra vocês entenderem. Hoje, eu tava em live, eu faço live pra quem não sabe, na Steam Crash. E eu peguei e fui recarregar diamantes pra me poder mandar presente pro pessoal. Porque eu faço sorteios lá eu fico dando presente pra galera. E acabou que pra quem não sabe, no iPhone, mano, é mais barato você comprar. Pra quem não sabe, eu tenho um iPhone, tá aqui, ó. Eita, podia cair, até caindo aqui. Meu Deus do céu, tô louco. Tá aqui, ó, meu iPhone, tá, gente? Pra quem não sabe, na loja da Apple é mais barato você comprar diamantes. Tipo, tem um descontozinho aí. Beleza, fui lá, eu todo pimposo, comprei diamantes e beleza, eu comprei. O diamante lá de 19, alguma coisa, tá? Bom, beleza, comprei. Aí eu peguei, mano, e fiquei esperando a fatura cair. Pra quem não sabe, eu uso um aplicativo chamado Nubank, que é um cartão de crédito da Nubank, né? E toda vez que eu faço uma compra, tá? Aparece aqui no aplicativozinho, tá, gente? Ó, tá aqui o aplicativo, tá? E ele aparece aqui, tá? Beleza. E não caiu a primeira compra no aplicativo. Fiquei aguardando, não chegou nada. Aí, beleza, eu fiquei até estranhei na live, eu fiquei, levei a live de boa. Só que depois, aí eu peguei e falei, mano, eu vou comprar mais uma vez só pra testar. Aí eu comprei o de 10, 10 e pouco lá de diamante. Não caiu mais uma vez a fatura. Aí eu falei, mano, o que que tá acontecendo no Free Fire? O que que aconteceu? Beleza. Demorou mais um pouco. Eu falei, não, vou comprar mais uma vez o de R$ 4. E eu comprei mais uma vez e não contou. Sim, simplesmente não contou. E teve um inscrito que na live, eu não sei se eu vou encontrar um momento da live que ele comentou, tá? Porque o chat tava muito rápido e tal. Mas ele comentou lá que ele comprou também. Ele comprou no iPhone dele e também não chegou fatura nenhuma no aplicativo. Não comprou, tipo, a compra caiu e não chegou. Tipo, saiu de graça a compra, no caso. Entendeu? E aí, eu fui ver lá no aplicativo da Apple Store, né? Porque lá tem o um histórico de compras e tal. E lá não tinha nenhum histórico de compra no meu celular, tipo, no iPhone. Não tinha nenhum histórico de compra. Tava dando como eu não tivesse comprado nada. E tipo, beleza. Aí eu até gravei, tá? Aqui o vídeo. Vou mostrar pra vocês já já o vídeo aí no momento que eu comprei. Eu falei, não, vou gravar porque o pessoal tem que ver no YouTube, mano, essa parada aqui. E eu vou botar o vídeo daqui a pouco vocês aí. Beleza, mas aí eu peguei e falei, vou testar no Android. E no Android simplesmente caiu a fatura. Caiu, tipo, somou, tipo, chegou a fatura do Android, foi 4 e pouco. Eu comprei diamante aqui. Beleza, eu tava com 1000 e poucos diamantes, eu acabei dando presente pessoal nas lives lá. E acabou que eu tô com 900. Mano, eu fiquei de cara, tá, gente? Então, se você tem um iPhone, se você quiser testar aí, mano, no seu iPhone, pra ver se tá acontecendo esse bug também, testa. E também pode ser um aviso pra galera, né? Porque não sei, possa ser que prejudique o pessoal fazendo isso, mas não sei, tá, gente? Vai estar rolando esse bug aí. Vai aparecer daqui a pouco o vídeo pra vocês aí ver o momento que eu comprei, mano. Mas eu tô muito de cara com o que realmente aconteceu. Ah, daqui a pouco não. Vai aparecer agora. Assista aí o vídeo do momento que eu fiz a compra e não chegou. Vou mostrando os prints aí também pra vocês, pra provar que realmente eu comprei na live. E tipo, não tá caindo na fatura. Não tá chegando no cartão de crédito do pessoal quando vocês compram lá. Só funciona no cartão de crédito, pelo que eu tô vendo. E também no iPhone, né? No Android caiu automaticamente no momento que eu comprei. Então, tipo assim, mó galera na live viu, tinha mó galera na live vendo lá, o pessoal viu na live, mano, todo mundo ficou tipo, o que que tá acontecendo aqui? Ninguém entendeu nada, tá ligado? Então, mano, possa ser que seja um novo bug aí, né? Então, vejam aí o vídeo pra vocês poderem entender o que tá acontecendo.
Mas, bom, galera, vocês viram aí, mano, o momento que tudo aconteceu, mano. Eu tô de cara ainda, gente. Eu tô muito de cara. Eu já tentei, tipo, até o momento que eu tô gravando esse vídeo, mano. Eu terminei a live, já passou uma cota. Tipo, ó, vocês têm noção, a primeira compra que eu fiz na live foi lá no início da live. Eu fiz 4 horas de live, tá? No início da live, beleza, deu 3 horas e pouco, 3 horas e meia de live. Eu peguei, fiz a segunda compra. E depois das 3 horas e 40 de live, eu fiz mais uma compra. E nenhuma delas caiu ainda. E ó, eu tô gravando o vídeo agora e nada de chegar no aplicativozinho aqui. Olha só, eu vou abrir o aplicativo aqui pra você mostrar vocês, ó. Tá? Ó, tá no momento aqui, ó. Aplicativo, ó. Vou abrir aqui, ó. Aplicativozinho, ó. Nubank, tá, ó. Aqui, aplicativo, tá aqui, ó, do cartão. E tá aqui, ó. Vou voltar, tá? Tá aqui, ó, minha fatura e tal. Beleza, e tá aqui, ó. Tudo que eu compro, tá ligado? E não tem, ó. Só tem aqui, ó. R$4,49, que é do Google Play, ó. Tá? Vocês podem ver aqui, tá focando aqui, ó. Tá? E, ó, não tem nada. Tô atualizando, não tem nada, ó. Tá? Não tem nada, mano. Juro. Um bugzão aí que eu acabei encontrando aqui, mano. Compartilha esse vídeo pra geral, mano. Manda geral ver aí. Deixa muito like. Se inscreve aqui no canal se não for inscrito. Porque, mano, aqui é o lugar onde você encontra os bugs, as coisas mais loucas do Free Fire. Fechou, rapaziada? Então, gente, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Mas se vocês curtiram, deixa muito like, compartilha pra geral. E pra quem quiser também ganhar aí presentes, como eu falei pra vocês nas lives, baixa o aplicativo da Steam Crush, tá o link aqui na descrição. Baixa lá, PCJFF, me segue, mano, que eu faço live todos os dias pra vocês lá e dou presente pra geral. Fechou, rapaziada? Então é isso, galera. Aquele abraço, compartilha pra geral esse vídeo. Em peso, mano, em peso, compartilha. Juro, juro. Vamos aí, valeu, falou, fui.